Vai pra dentro. Vai pra dentro. Pois sai pra fora pra vocês falar. Janiele! Janiele! Chama lá tua mãe. Sai dessa catinga aí, sai! Anda, Janiele, fala aqui do pé da tua porta. Pode. Fala aqui da imundice, que nós não somos cachorro. Sai, fala aí aqui. Sim. Ai, fala, tá gravando. Cadê? Ah, porque isso aqui, né? Ah, isso aqui não tava passando por mim. Esse homem botou todo pra cá de novo, ó. Ah, isso aqui eu acho imundice, isso daqui. O pessoal solta as lamaçal todinho. Né? E fica passando aqui. Que é lama de fossa. Arrebei bocha, veio tudo passando. Lama de fossa. Vou mandar pro Zé Darlec pra ele vir filmar. Porque na toda a rua foi feito esgoto. Só na nossa rua João Pereira Lundo que foi esquecido. É uma vergonha morar um prefeito na cidade da gente não fazer um esgoto na rua da gente. O pior que fizeram todas as ruas. A gente paga o direito da gente. A gente também tem direito. Uma coisa boa na cidade da gente também. No pé da porta da gente. Tapuru, é feijão, é macarrão. E sobe, viu? Os tapurus é pra cá. Água de força aqui, água de força. As imundícias, mas não é doido. Eu quero que você chame a providência, viu, rapaz? Isso não vai dar certo, não. Nós não somos cachorro, não. Nem carniça, não. Abaixo, os cachorros mortos que o pessoal daqui da 15 de novembro tá jogando aqui perto do açude aqui. Perto do foi do campo. Os cachorros mortos que o pessoal vem jogar aqui. Nós não somos cachorro não, para aguentar tanta carniça não. Toda a rua foi feita, a encanação, porque que só a nossa rua é esquecida? Porque é. Eu sei. Botou isso aqui de novo. Vai botar pro Zé Darlec isso aqui. Pelo menos tu é mais lá, sabe? Tu vai ficar que aqui é lama de fossa também, que veio das casas de cima ali. O pessoal é fato de consciência, podendo mandar fazer uma fossa. Bota para escorrer as bostas, desmanchar as bostas, para escorrer.